Night me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, os meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Aí, ó, chegou aí, ó. Aí, ó. Ó, o cara meteu essa guardazinha aqui, aranha aqui, ó, com o pé dentro aqui, certo? O que a gente vai fazer aqui, ó? O meu joelho, ó, vai vir lá, vai escorar ele lá, certo, ó? Automaticamente eu vou vir pra trás, eu vou pra trás e vou jogar pra cá, o braço dele aqui, ó. Certo? O cara vai segurar lá, ó. Eu vou vir com o meu joelho, ó, na mão dele lá, ó. Vou estourar e vou jogar pro lado. Certo? Chegou lá, ó. Troca. E abaixo. Agora ela rápido, né? O cara fez a pegada lá dele, lá, ó. Vou vir com o joelho, escoro com o joelho, ó. Vem pra trás, ó. Já jogo pra cá, mano. Vou estourar, ó. Joelho. Certo? Troca a pegada. Vira abaixo. Nossa.